Ah. Impressionante, eu sei. Poucos são capazes de dominar os céus. Mas eu criei uma habilidade que me permite subir por uma corrente de ar. Considerada por muitos a obra-prima das técnicas aéreas, mesmo entre os Rito. Com a minha habilidade superior, não vejo dificuldade nenhuma em acabar com Ganon. Agora, minha capacidade de exploração é certamente notável. Mas não vamos, perdoe minha grosseria, não vamos esquecer que sou o melhor arqueiro de Rito. E apesar de tudo isso, fui chamado apenas para te dar assistência, só porque possui essa espadinha colorida em suas costas. Talvez seja só estupidez.
Então, quer provar que estou errado? Podemos resolver isso em um duelo. Mas onde? Ah, já sei! Que tal lá em cima? Me perdoe. Esqueci que não pode subir na besta divina sozinho. Boa sorte, sei lá no Ganon! Pois não. Eu não sei quem é você. E pra falar a verdade, eu tô muito ocupado aqui. Por favor, vá embora. Hmm.
você? One more. Trabalho, Nick. Essa ficou pra história. Mais notícias, Link. Parece que eu fui atingido naquela hora. Eu acho que eu preciso voltar à Flight Range. Eu espero.
que eu consiga voltar. Dirija-se para Meto. Boa sorte. Agora é com você. Já vi esse rosto antes. Eu sabia que você apareceria em algum momento, mas eu não gostei de esperar 100 anos para isso. Você está aqui para tirar o controle de Medó das mãos de Geno, não é? Se conseguir, você poderá desbloquear o mapa de Medó. Esta pedra de orientação possui informações sobre a besta divina. Consegue chegar até lá? Você precisará prestar atenção para o mapa da besta divina. Os terminais que irão ativar Medó estão marcados por esses pontos brilhantes. Você precisa ativar todos os terminais para recuperar o controle. Será que consegue? Quatro terminais. Há um longo caminho a percorrer. Restam apenas dois terminais. Está quase lá. Esse foi o último terminal. Agora você pode ativar a unidade principal. Quero que olhe bem para o seu mapa.
Deve haver um novo ponto brilhante. Certo? Vá até lá. De Ganon e garanto que joga sujo. Me derrotou há 100 anos atrás, mas só porque me pegou voando. Eu não acredito no que vou dizer, mas... Mas você precisa me vingar, Link! Sua mira é mortal. Tenha cuidado! Isso me impressionou. Você derrotou ele, hein? Quem imaginaria? Muito bem. Acho que eu deveria agradecer agora, já que meu espírito está livre, isso retorna a Medusa ao seu legítimo dono. Não fique se gabando, só está fazendo o seu trabalho. Acho que você provou seu valor como um guerreiro. Um guerreiro digno da minha habilidade única. A habilidade sagrada que lhe dou é o Vendaval de Revale! Agora é hora de seguir em frente e fazer os preparativos para a vingança de Medusa contra Ganon. Mas só se você achar a minha ajuda necessária enquanto luta dentro do castelo de Hyrule. Me agradeça quando quiser, garoto. Oh, bem, não importa, apenas vá.
Sua tarefa está longe de terminar, você sabe. A princesa já nos pegou muito tempo. Agora está com a mira travada. Teremos um disparo preciso contra Ganon aqui deste local. E quando a hora chegar, dê a ele tudo o que você tem. Agora devemos aguardar o momento certo. Medo, nós fomos muito pacientes durante esses últimos 100 anos. Eu duvido que você vai se zangar se esperar um pouco mais. Depois de todos esses anos, eu finalmente tenho que admitir. Mesmo sem o poder de voar, Link conseguiu dominar esta besta divina e conseguiu algo que até eu não consegui. Acho que estava errado. E ainda bem que estava errado. Continue sua jornada, Link. Confiamos em você. Oh!